As pessoas precisam fazer melhores escolhas. As pessoas precisam cuidar da sua saúde mental. As pessoas precisam parar de serem usadas pelos outros, porque isso nos adoece, porque isso nos corrói por dentro, porque isso tira o melhor de nós. Pode não parecer, mas pessoas tóxicas são como o Césio 137. Quem brincou com o Césio não imaginou o que era o Césio. O Césio era lindo, azul, brilhante. Lindo, tem gente que é desse jeito, bonito, sedutor, brilhante. Você se aproxima, você não sabe o perigo que você está correndo. O Césio, as pessoas foram sendo contaminadas nos dias depois. A morte veio de dentro para fora. Assim acontece em relações tóxicas. Você se liga a pessoas que te usam, a pessoas que não te valorizam, a pessoas que te descartam. Você não sabe o mal que você está te fazendo. Isso aos poucos vai te corroendo. Daqui 5 anos você tem uma crise de pânico e não sabe por que teve. Daqui 3 anos você entra num processo depressivo e não sabe por que entrou. Por quê? Porque você não respeitou você. A gente é o pior abusador de nós mesmos. Você não respeita seu cansaço, você não respeita seu tempo, você não respeita seu não. Você não respeita sua vontade. Você tem um domingo pra descansar, você vai almoçar na casa de quem você não quer, só pra cumprir a agenda. Você vai ficar com quem você não quer no seu momento de lazer, só pra cumprir a agenda. Isso tem um preço.